Publish News Entrevista com apoio de Coisa de Livreiro traz um típico homem do tempo. Mas não tem nada a ver com meteorologia, mas alguém preocupado com as questões do passado, com as questões do futuro, que amarra no presente lidando, por exemplo, com direitos autorais. Ele é o advogado Gustavo Martins de Almeida. Gustavo Martins, doutor Gustavo Martins. Doutor mesmo, porque fez doutorado, além de tudo, além do nosso costume de chamar advogado de doutor, não é? Bom dia, obrigado por participar do programa. Bom dia, André. Bom dia a todos os ouvintes e fãs do Publish News. É um prazer muito grande estar aqui nesse programa com vocês. É uma honra fazer parte da equipe Publish News. É uma alegria, aos 62 anos de idade, ter essa vinculação com o mercado editorial, com os livros que tanto me ensinaram, me ensinarão e que fazem parte da nossa vida toda. É um prazer estar aqui. Que barato. Você, além de ser um profissional importante no meio no mundo do livro, né? Eu gosto de chamar do mundo do livro, não mundo à parte, mas esse mundo coligado com todos os outros, com a nossa vida e tal. Mas você também é um apaixonado por livros, especificamente pelas palavras. Li uma coluna sua sobre pontuação, a origem do ponto de interrogação, do ponto de exclamação, que só uma pessoa muito apaixonada vai atrás para saber, né? Olha, acho que não se tem outra forma de transferência de conhecimento no mundo mais eficaz que o livro. A linguagem de cada país, de cada povo, a simbologia, a etimologia, por que que tal palavra veio assim, ou deve ter essa origem, significado, a evolução dela ao longo do tempo, isso retrata uma época, retrata um povo, retrata uma acentuação, a sílaba tônica no final do francês, no início do americano, a sílaba tônica pronunciada no português de Portugal. Quer dizer, a linguagem é uma forma de expressão do ser humano, o corpo, a visão, a emanação de sentidos, né? E eu sempre vi, no livro, ainda mais no livro de tecnologia, uma multiplicação das potencialidades humanas. Quer dizer, a gente pode ter essa telinha que o mundo agora ficou um mundo quadrado, né? Um mundo inteiro à nossa disposição. Então, eu acho que é tão rico quanto a riqueza do ser humano. Projeta-se no papel e na tela. Hoje em dia, eu digo que a geração é screen ager e não mais teenager. Projeta-se na tela a riqueza do homem com suas virtudes e defeitos. Então, essa curiosidade, essa sensação de descobrir o novo, de ter um insight, um estalo, me anima, me estimula. Eu acho que tenho o maior prazer em compartilhar com as pessoas esse tipo de descobertas que eu faço. Gustavo, eu vou fazer umas perguntas meio malucas assim, mas aí você vai consertando, por favor. Por exemplo, uma coisa que me intriga, que eu acho muito interessante, que é a linguagem do direito. Ela, aos leigos, ela muitas vezes ela parece em português uma outra língua dentro do português. Em outras línguas é assim também, em outros idiomas é da mesma forma. O direito é tão destacado assim. Pelo uso da língua. Nós temos uma herança ibérica, né, portuguesa, da sofisticação, do rebuscado, e que você vê numa petição norte-americana é mais direta, não é tão rebuscada, né? Então, isso é uma herança antiga. Você vê nas ordenações do reino de Portugal, que regiam o Brasil colônia, já vem essa tendência ao rebuscado, ao sofisticado, e eu digo muito, pois o melhor você entrega para um leigo e ele entende. Então eu procuro cada vez mais falar menos complicado, porque até é uma certa forma de dominação. Aqui a pessoa não entende e se curva temerosa daquela empolação, às vezes, é uma forma de
dominar, controlar alguém que não conheça. Então, com mais clara linguagem, é melhor para a sociedade inteira. Eu creio que isso faz um bem muito grande. Procuro sempre evitar, né, nas minhas petições, e vem uma tendência muito grande sendo desenvolvida nesse sentido, de evitar o juridiquês, o empolado, e ter uma linguagem direta, clara, para que todo mundo compreenda. Eu acho que o importante é ter uma prévia dos problemas para evitar que depois tenha que solucioná-los. Quanto mais houver compreensão da situação ao redor do mundo, fica mais fácil evitar problemas, evitar litígios, evitar situações que necessitem de uma solução. É melhor prevenir do que remediar. A sua atuação, ela é muito ligada ao mundo do livro, a direitos autorais, e, entre outros, muitas questões. É difícil até de enumerar. Fui lendo um pouco no seu site mesmo, e a sua área de atuação acaba sendo bastante ampla, mesmo com esse foco, e também na área artística. Quando se deu essa decisão, o advogado Gustavo Martins de Almeida decidiu caminhar para essa área das artes, dos direitos autorais, dos livros? Opa, boa pergunta. Me lembra um passado distante. Eu sou carioca da Gema, orgulhoso da minha cidade, um pouquinho abalada atualmente, meu estado tem, mas de uma família classe média, estudei em bons colégios, meu pai me disse que daria o anzol, mas não daria o peixe, então me deu bons colégios e bons médicos. Eu estudei no Colégio Santo Inácio, um colégio jesuíta, muito bom aqui no Rio, depois fui para a PUC, e ia à praia, peguei onda de Elmã, gostava de ir ao Teatro Municipal, minha mãe adora música clássica, lia os livros de colégio, fazia as anotações, desde que me entendo por gente, leio o jornal, lia o Diário de Notícias, Correio da Manhã, ainda jovem. E um belo dia, eu a biblioteca do meu avô, meu falecido avô, Martins de Almeida, que foi um grande colecionador, um bibliófilo, e parei para olhar aquela biblioteca com calma, que ficava num corredor, isolada, e me deparei com riquezas, algumas estão aqui atrás de mim. E acentuou-se, então, a minha curiosidade por esse mundo da história do livro, né? da formação do mercado editorial. E na PUC eu tive um professor, amigo, mestre sagrado, Ebert Chamum, que me ensinou na área de propriedade, ainda não existia a disciplina de direito autoral, eu estou concluindo essa introdução, um pouco longa, existia uma área de propriedade literária, artística e científica, que era oriunda do Código Civil de 1916, enfim, havia uma lei nova de 73, e eu então fiquei fascinado porque ele falava como é que o direito tratava as artes, como é que ele tratava a reprodução de quadros, a execução de música, a execução teatral, de livros. E, a partir daí, foi um vício na primeira dose. Eu fui cada vez mais aguçando a minha curiosidade intelectual pelas artes e ligando com o direito. Então, eu vou ao museu, adoro ver uma escultura de Rodin, mas eu vou procurar na base qual foi o fundidor daquela escultura. Eu vou a um teatro, adoro ver um programa do teatro, quem trouxe aquela orquestra, qual foi o patrocínio, qual é a turnê, quais foram as obras executadas, se estão no domínio público. Então, o direito tem toda uma relação de controle e do vínculo entre criador, criatura e consumidor, que é o público. E eu procuro, então, transitar nesse plano jurídico que examina as formas pelas quais se regulam a relação entre um autor de um livro e a sua obra, a relação entre a sua obra e o leitor, o uso de dados. Então, essa visão que eu procuro, tento fazer com que seja uma visão humanística, né? É que eu acho que é um prazer que eu tenho, é uma alegria, é uma curiosidade, é um desafio constante. Então, eu acho que, em geral, é essa a alma, o ânimo que me move nessa
terreno do direito da arte. E daí você, eu imagino que você lide com artes plásticas, com literatura, com artes cênicas, tem de tudo ou tem mais peso mesmo na literatura? É, eu lido com o peso forte, eu diria que é nas artes plásticas e na literatura, né? Quer dizer, eu advogo, eu comecei a trabalhar com o SNEL, já tinha várias questões sobre mercado editorial antes, mas eu comecei a ser consultor do SNEL em 2000, se não me engano, tem quase 20 anos, e a primeira coisa que eu lidei foi a questão de identificar os problemas que existiam e para a gente localizar os contratos e solucionar. Então, o livro é uma situação curiosa, porque o livro, você não tem a obra corporificada. Você pode ter o um manuscrito do Guimarães Rosa, do Vinícius de Moraes, do Jorge Amado, mas a obra se reproduz infinitamente, pelos vários exemplares. Já nas artes plásticas, geralmente você tem um objeto que corporifica a obra. É o quadro do Portinari, do Di Cavalcanti, a escultura do Rodin, da Maria Martins, do Brecheret, do Giacometti. Então, tem uma diferença, porque um é um objeto isolado e o outro pode ser facilmente reproduzido e a obra não perde a substância. Então, essa comparação entre os dois é muito interessante você ter. Inclusive, tem o Walter Caldas faz livros e obras de arte, que ele transforma livros em obras de arte também. Então, essa intersecção, as obras efêmeras, o livro eletrônico é quase uma obra efêmera, ele pode dissolver, sumir a licença, né? Então, procuro lidar com essas duas situações e vendo, identificando cada traço numa e noutra. Eu sei que é uma pergunta, às vezes soa estúpida, mas ela é inevitável. E você conta o que puder, claro, sempre, que a sua profissão exige muito sigilo, muitas vezes, né? Que caso você poderia nos contar, para exemplificar a sua atuação, um caso emblemático, um que foi desafiador para você? Tenho alguns que posso contar, porque são públicos. O mais recente foi a questão da censura da Bienal do Livro pelo prefeito do Rio, que queria proibir a venda de um livro que tinha um beijo de um casal homossexual. E eu fui chamado pelo SNEL uma sexta-feira, 6 de setembro, fez agora um ano, e às 9h30 da manhã, olha, havia um rumor, mas agora é concreto. O prefeito vai fiscalizar e está ameaçando fechar a Bienal. Então, para tudo, prepara uma petição, redige uma petição correndo, pesquisa correndo, manda recolher custas, vai para o tribunal, fica de plantão, espera um juiz sair, e às 6h30 da tarde, o desembargador Heleno Nunes deu uma liminar permitindo a venda do livro e proibindo a censura. Depois, né, foi revogada pelo presidente do tribunal, né, fomos a Brasília entrando com uma ação às 5 horas da manhã no Supremo, que confirmou essa liminar. Então, esse foi um caso assim muito importante, porque lida com liberdade de expressão no país, e pelo século XXI, proibir um livro inaceitável, quer dizer, ameaça de fechar uma Bienal. E também tive, posso retratar, uma questão referente à liberação da obra do Di Cavalcanti em artes plásticas, que havia uma pessoa que havia se apossado da obra por conta de uma documentação altamente questionável, e foi um leading case que a gente conseguiu resolver no Brasil. E o meu primeiro caso, curioso, em 1980, uma acusação de plágio de coreografia que o então irmão do presidente, Guilherme Figueiredo, fez contra a Dalla Oscar, uma coreógrafa e uma senhora muito capaz, um ícone da dança no Brasil, e que em plena época de governo Figueiredo a gente ganhou a ação e a Ana Botafogo me ajudou a estudar coreografia de balé, então os passos coreográficos de um balé. Então tem um cardápio, assim, esses três itens são, eu diria que são, na parede da memória, são quadros que me agradam muito. Nossa, que curioso enfrentar o irmão do presidente nos tribunais naquela época. Já não era o pior da ditadura, mas ainda uma ditadura, né?
Não deu medo, não? Não, eu graças a Deus, trabalhava no escritório do Sérgio Bermudes, um advogado que foi advogado do caso Herzog. Então a gente desde cedo aprendeu a respeitar, mas não ter medo. Então a gente encarou e é a profissão e aceita é para aceitar com tudo. E foi o meu mestre de direito e de profissão. Foi um orgulho trabalhar com ele, uma escola especial. Então, eu era estagiário, e foi assim realmente um marco. E não, você trabalhando direitinho não tem problema. Eu sempre tive esse, enfrentei essas questões maiores com discreto e firme. Acho que é uma postura boa para hoje em dia. Vamos viajar um pouquinho nesses livros que estão atrás de você, porque eles são realmente, eles distraem o nosso papo de tão bonito, dá vontade de visitar essa estante. Tem coisa muito valiosa em termos de valor cultural. Tem aqui, tem as ordenações do reino, que eram suas regras, era a Constituição do Brasil Colônia, livros do século XVI, e o meu avô tinha uma vasta cultura humanística, então você encontra poesias, clássicos gregos, você encontra história do Brasil muito, né? E eu fiquei muito instigado por isso e fui estudar. Então, além desses livros aqui, não só tem pergaminhos aqui, também tem um livro sobre um mercado de arte editorial e impressão que eu achei e que foi utilíssimo para minha tese de doutorado. Então, é um livro de 1830, então 150 anos, sei lá, depois, quase 200 anos depois, eu consultando um livro que estava todo anotado pelo meu avô, que anotava com lápis vermelho, e eu comparando e fazendo essa ligação aqui para entender melhor. Quando eu tive pela primeira vez na Feira de Frankfurt, eu fui a Mainz, ao Museu Gutenberg. Eu não podia deixar de ir ao Museu Gutenberg, e lá você vê o pigmento índigo, você vê o papel, a formação de uma gráfica da Idade Média, do Renascimento, como é que se faziam os tipos móveis derretendo o chumbo, como é que se imprimia um papel. Então, eu digo, eu conheço um pouco do mercado, quer dizer, não só do direito, mas eu fui, teve uma questão uma vez relativa a uso de livros com deficientes visuais, eu fui à Fundação Dorena Novil e eu sei como se faz um livro em braille, desde a conversão até a impressão final, passando pelo molde em alumínio. Então, para você entender, falar sobre um tema, lidar numa área, você tem que entender de ponta a ponta como é que se faz a gráfica, a impressão, o papel, o rolo, a tinta, a distribuição, a cadeia toda, né? Acho que é importante isso e eu tenho um prazer. Então, nesses livros aqui, eu vejo como é que era a costura da lombada, em fólio, octavo, o formato antigo, a capa, a tinta, a errata, o sistema de crowdfunding que existia, de subscrição dos livros anunciada no jornal, para que depois, então, atingido o valor, pudesse ser publicado o livro e os subscritores recebessem exemplares. Os irmãos Lemaire, no Rio, Garnier, a história da publicação no Rio de Janeiro, enfim, é uma história muito grande que eu gosto muito. Caramba, você fala desse livro do século XIX e o mercado editorial brasileiro era novíssimo. Talvez se conte o mercado editorial oficialmente só a partir de 1808, é isso ou não? Sim, e com a vinda de Dom João VI, acaba a censura aos livros no Brasil, que era pelas ordenações era necessário passar pelo reino. O reino aqui controla, começam as tipografias a surgir no Brasil, as escolas, e aí começa já um certo problema de plágio, porque autores portugueses, pela similitude da língua, eram publicados no Brasil. E reclamavam lá em Portugal, porque aqui no Brasil havia livros com cópias dos livros originais. Então, a repressão era da Constituição, do Império, era com base na propriedade e não
no direito autoral, que estava começando a surgir no mundo. Então, era uma questão penal. Só depois da República que começam as leis brasileiras de direito autoral, especificamente, com Medeiros Albuquerque, com a criação da Academia Brasileira de Letras. Então, é um mercado que vai surgindo no Brasil e tem uma história muito rica no, na parte após a independência, após a vinda do Dom João VI para cá para o Brasil. Agora eu vou tentar fazer um exercício aqui, uma brincadeira assim de filosofia mesmo, sair dos direitos, até talvez sair até da filosofia do direito, que ela é complicada também, muito rica, né? Mas o que você acha do direito autoral? É uma coisa que ainda. O direito autoral é justo? É justo que seja como é? Ou deveria ser de outra forma para ser mais espalhado? Como é que é para você? Ótimo, ótimo, ótima pergunta. Eu acho que a gente lida aqui com dois vetores relevantes, que são a criação humana, três, aliás, três, a criação humana, a propriedade e o tempo. Então, é justo que a pessoa que criou tenha um proveito da sua criação. Alguém disse, ah, não, é só botar as palavras em ordem. Mas palavras em ordem, Olavo Bilac, Eça de Queiroz, Machado de Assis, Camilo Castelo Branco, Guimarães Rosa, quantos puseram palavras em ordem, Tom Jobim, de uma certa forma que agradou? Então, há uma criação nisso. Também Picasso, Portinari, de Cavalcanti, puseram as tintas em ordem também, na ordem que eles criaram, né? Então, o primeiro ponto é a criação da pessoa. O segundo ponto é uma propriedade dela. O direito autoral entende que sim, mas é uma propriedade temporária, tanto que após o prazo de uso da obra, ela cai em domínio público. Então, o autor tem o uso da obra durante a sua vida e os herdeiros podem usar durante 70 anos após a sua morte. Mas após esse período, entende-se que esse direito pode ser usufruído livremente pela sociedade. Então, eu já entrei aqui no fator tempo. Eu acho que 70 anos é muito tempo. Inclusive, o tal do direito de sequência, do quid suit, né, que é uma coisa muito polêmica hoje em dia. As gerações, o tempo histórico se acelerou, houve uma aceleração do tempo histórico. O período que demora para um ciclo ter início, durar e depois extinguir é muito mais curto que o passado. Então, eu acho que talvez a duração do direito autoral pós-mortem de 25 anos, no direito de sequência, seja razoável. Quer dizer, permite que os herdeiros tenham proveito. Só uma coisa rápida aqui: essa questão do direito de sequência vem de Millet, professor de Van Gogh, que morreu pobre, digamos assim, e um dia em Paris, umas crianças maltrapilhas passavam em frente a uma casa de leilões e havia uma comemoração efusiva porque um quadro fora vendido por milhões de francos na época. E as crianças falam, está numa gravura do Forain, C'est un tableau de papa, é um quadro de papai. E as crianças maltrapilhas vendo o quadro ser vendido por uma fortuna. E daí veio então o direito de sequência, para que nas revendas posteriores os herdeiros tirassem algum proveito. Só que 70 anos me parece um prazo realmente muito grande. Eu acho que há. Então, o direito autoral, ele é temporário e há até uma tendência, em vez de copyright, uma tendência de copyleft. Alguém diz: olha, se você escreve transformando aquilo que você aprendeu. Então, nada você criou, você aprendeu, você apenas transformou. Então, há uma tendência, uma corrente que diz que o direito autoral não deve existir. Eu acho um pouco exagerado. Acho um pouco exagerado. Seria talvez até desumanizador, mas enfim, não tenho certeza sobre isso. É que a gente entende entre as qualidades humanas justamente a da criatividade, né? Sabe? E o valor único de cada vida nesse sentido, né? Exatamente. Você já acabou respondendo o que eu ia aquela famosa frase: nada se cria, tudo se copia. Não é bem assim, né? Não, tem quanto o prazer de você chegar
a um museu e olhar pela primeira vez cara a cara um Rodin, o prazer é de você também sentar, folhear um livro, e não é só ler um livro, é você imaginar que aquele clássico da literatura foi escrito no passado com caneta, com pena de pavão, molhada na tinta, escrita num papel, e o sujeito passou noites em claro e elaborou, e aquilo representa um momento de descoberta, de interiorização, de insight, que gerou uma nova teoria no mundo. Então, o prazer de ter na sua mão reproduzido o período congelado em que o sujeito escreveu aquilo que está acessível. Você recriar, reentrar no cérebro do criador daquela teoria. Não há, a meu ver, quem tenha sensibilidade que não possa ficar emocionado, tocado com essa possibilidade de acúmulo, de acréscimo de conhecimento, mas com aquela aura de produtividade, aquela aura do tempo, com a reinvenção do tempo. Eu acho, uma frase que eu estava falando, o grande segredo do futuro hoje é redescobrir o passado. Quer dizer, com as novas formas de tecnologia, você analisa a tinta da obra, como é que ela foi feita, você analisa as condições sociais do pintor, do escritor, do pintor. Eu vi a Lilia Schwartz falando ontem que a história é filha do tempo, né? E o tempo representa, eu comparo. Direito e moda são muito próximos, quer dizer, é um hábito de um grupo social num tempo, num lugar. Então, só uma coisa pitoresca: a brasileira vai à praia com o menor biquíni do mundo, mas não faz topless. A europeia usa biquínis grandes, mas faz topless. É curioso você detectar a postura social. O brasileiro já usa cinto de segurança no banco da frente. Não usa no banco de trás, né? Então, essa observação do fato social que o escritor faz, que nós fazemos, e eu digo, é importante detectar o fato social quando ele ocorre, senão você fica profeta do passado. E essa detecção se aplica também ao direito, que nada mais é do que regular, entender, apreender e tratar com limites à vida social de um determinado grupo. Qual é o gênero literário que você mais gosta, o que te dá mais prazer geralmente? A história, eu sou romance também, mas a história, o recriar o detalhe da vida privada no século XIX, como é que o Rio não tinha luz elétrica, né? A gente para, pensa, como é que era o Rio no século XIX? Como é que eram as ruas do Rio? Como é que era Paris? Como é que foi criado? Como é que Gutenberg inventou o tipo gráfico e começou a fazer uma prensa no meio da Alemanha? Como é que a orquestra foi criada? O violino, luthier vem de lud, o instrumento mais antigo do mundo, aí vira o luthier. Como é que na origem árabe, lud vem de al-hud, a madeira. Então, a evolução do instrumento de madeira, que virou o lud, que virou o luthier, que faz o violino, e que é o som que a gente ouve um dia dos Stradivarius tocando até hoje, que está num meio digital, né? Então, essa evolução da madeira para o digital, que eu acabei de falar do violino, da pena de pavão na tinta para a tela do smartphone, ou então para o audiobook, hoje em dia, está vendo aí, né? E já está aqui dia que vai ter um streaming cerebral, um chip que vai transmitir a música diretamente para você no cérebro, até a criação que hoje em dia nos deixa atônitos social e juridicamente, é a questão da criação pela inteligência artificial. Eu li ontem um artigo do The Guardian, que foi um artigo encomendado a um robô, que escreveu um artigo encomendado pelo jornal. E daí, pensar em direito autoral nesse caso é complicado, né? Tem gente que entenda que, como a criação historicamente é uma criação humana, as obras criadas pelo robô seriam diretamente ingressadas em domínio público. Mas aí
fica também uma preocupação. E as patentes, né? E os medicamentos, será que na busca da Covid não tem um trabalho enorme de pesquisa de científica sendo feito, né? Os laboratórios investindo tremendamente, em que ponto nós estamos para isso? É um dilema muito grande. A tecnologia e o humanismo chegaram num ponto histórico que estão começando a ter uma fricção, e eu acho que a Covid é um sinal, é um marco, né? A Lília Morito Schwartz disse que seria o fim do século XX, seria a Covid. Talvez seja o início do século XXI agora, essa mudança toda, essa conjunção de fatores, inteligência artificial, criatividade, né? O homem preparado para tudo, e vem um micro-organismo, um bichinho invisível que o radar não detecta e põe a humanidade inteira de máscara na rua, né? É, tem muita coisa em disputa, né? O Eric Hobsbawm já tinha declarado que o século XX tinha acabado em 90 ou 91. Agora a Lilia Schwartz coloca para agora, 2020. E tem uma pergunta que eu sou meio repetitivo em algumas coisas, mas é porque eu acho que não, elas ainda precisam ser respondidas. E vou fazer para você, porque nisso tudo que a gente está falando emerge naturalmente a pergunta: o que é humano? Se eu sou um cara que tem uma visão robótica, se eu tenho quatro membros que são robóticos também, mas que respondem ao meu cérebro, eu sou completamente humano? Não sou tão humano? Como é que fica isso tudo, né? Os chips que você estava falando que vão ser colocados e tal. É, essa questão interessantíssima do humano, numa sequência de raciocínio recente, o Ray Kurzweil, é um futurólogo americano, ele diz o seguinte: já se pode quase que reproduzir integralmente o raciocínio humano. Se tem o jogador número um, se não me engano, veja os filmes recentes, o jogador número um, o Avatar, todos esses filmes, Blade Runner 2049, falam já de transporte da mente para um robô. Então, robô que vem do tcheco, robota, escravo, né? Então, seria possível transportar a sua mente, quando você estiver prestes a morrer, para um androide que vai viver em Marte, por exemplo, e você acaba a sua vida em Marte, né? Eu acho que aí é um problema também da questão da finitude. Quer dizer, uma vez um pastor numa igreja, eu fui uma igreja luterana, e me disse: olha, e aquele chocolate que não acaba nunca? E o bom livro que não termina nunca? E a noite maravilhosa que não termina nunca? Essa sensação de finitude, de os ciclos de dia e da noite, que são os ciclos básicos do ser humano, é que transformam essa sensação do prazer, do sofrimento, do ganho, da perda, né? Essas sensações. Então, o caminho do infinito, o caminho do infindável é preocupante, né? Não, a morte é preocupante, mas a perspectiva de jamais morrer, né? O Matusalém é uma coisa muito também que tem que ser refletida, né? A gente sente falta, lamenta a perda de um indivíduo, mas será que se nunca mais ninguém acabar, nada mais acabar no mundo? Então, esses dilemas sobre principalmente o transporte da mente humana para um novo, aspas, suporte físico, né? O software humano iria para um novo hardware. É uma coisa muito curiosa, muito intrigante, muito preocupante também. É muito curioso que você, dando tanto valor, estudando tanto o passado, no seu doutorado tenha se dedicado a um assunto absolutamente contemporâneo, né? Que foi o livro eletrônico, é isso mesmo? Olha, é curioso, e você vê como é que o pêndulo da história oscila, né? E quando os livros foram lançados, havia uma dúvida: quem é o titular do direito? Quem escreve o livro e passa as noites escrevendo, ou o editor que mobiliza papel, tinta, empregados, transporte, escravos, feiras, escravos não, mas servidores, né, na época,
para comercializar o livro e a impressão e a costura e tudo mais. É até que vem uma lei de 1710 e dá um prazo de 14 anos para o editor para explorar a obra. Mas antes disso, você tinha licenças. A Star Chamber, a Câmara inglesa, ela dava licença de leitura, havia permissões temporárias de uso. E o mundo vai, o contrato de edição vige por 500 anos, e hoje em dia o contrato que une o leitor a um livro eletrônico é o contrato de licença. Você tem uma licença por tempo indeterminado para ler aquele livro. Então, é uma coisa moderníssima, usando um conceito jurídico do início do Renascimento, né? E eu tenho uma questão, quer dizer, como ficará essa biblioteca física? Meus filhos sabem quais são o que vai pertencer a eles, o que eles vão querer. Mas como fica uma biblioteca de livros eletrônicos? Na hora do inventário, eu vou ter que averbar na Amazon, no Kindle, no Barnes & Noble, no Nook, transferência de licença para os herdeiros tais, tais, tais? Como é que se fará a transferência de propriedade dos livros eletrônicos no futuro? Isso é uma questão que ainda eu não consegui resposta. Que maravilha, os desafios que estão se colocando. As boas perguntas são um caminho para chegar às respostas, né? Agora eu vou também explorar esse outro lado, essa outra paixão sua, que é o ser carioca. Como é que era o seu Rio de Janeiro de adolescente, de surfista? Aonde é que você pegava a onda? Ainda pega? Não. O peso da idade e do corpo me impedem de voltar a pegar onda, entendeu? Mas eu tenho amigos surfistas de 60 e poucos anos que surfam ainda tenho esperança. Mas era um rio com mais graça. Era um rio que tinha Vinícius de Moraes, tinha Chico Buarque na rua, facilmente encontráveis, Tom Jobim, você ia na Cobalta, Tom Jobim tomando um chope num botequim. O Vinícius era figura fácil nos restaurantes, muita gente que tinha uma graça do carioca. Carlos Drummond de Andrade andava pela praia de Copacabana, onde tem a estátua dele sentado olhando o mar. E quantos e quantos e quantos outros escritores, João Ubaldo, falecido recentemente, mas na época, tinham quantos escritores que tinham uma graça. O Vinícius de Moraes tem uma crônica, O Tempo sobre o Sol. Era uma manhã de sol no Rio de Janeiro, com as pessoas se exercitando, algumas adiposas, outras musculosas, e as mulheres, e a graça. Então o Rio tinha mais graça, tinha mais leveza, a cidade era menos pesada, a violência se limitava a um roubo com um 38. Um revólver 38 era o máximo que tinha na época de violência. A torcida do futebol, tinha geral, que hoje em dia é inadmissível assistir o jogo de futebol em pé, né? Então, eu pegava onda no arpoador, eu ia cedo, ia descalço para a praia, tinha bronzeador, não tinha protetor solar, e o cabelo mais comprido, e havia uma graça, eu diria que graça e leveza no Rio anos 70, né? Num Rio em que havia uma descoberta do prazer, um aprimoramento do prazer num Brasil moderno para a época, que ainda não detectava muito, havia o dilema da ditadura, mas ainda assim o contraste da cidade animada, com musicais. Ontem mesmo vi o Narciso, o documentário, a gente não sabia que Caetano Veloso estava preso em 69, eu tinha 11 anos de idade, ninguém sabia, né? Então era uma dialética, um contrassenso, um contraste, mas de um rio de uma imagem leve, em que eu ia show do Roberto Carlos, Paulinho da Viola, escola de samba, não tinha um sambódromo. Então, restaurantes tradicionais, foi tipo uma adolescência muito boa, muito agradável, muito rica, muito rica. Muito rica com muito pouca coisa, não precisava de tanta coisa para ter uma adolescência rica. Eu só pude acompanhar o surf como jornalista, cobrindo campeonato e tal. Infelizmente, não aprendi a surfar direito. Mas eu tive o prazer de conversar com o Arduino Colasanti, um Opa! arpoador, o que foi
uma honra tremenda, que foi o homem que praticamente levou o surf e criou a cultura surf no Rio de Janeiro, nesse pedaço do Rio de Janeiro, né? Agora, você se lembra dos seus primeiros momentos do surf, essa sensação que o menino que também gostava de livros, você vê que as coisas não estão separadas, né? Existia essa pecha do surfista que não está nem aí para a cultura, e na verdade não tem nada a ver, né? Não, a integração, esse esporte que integra homem e onda, quer dizer, o velejador domina o vento, o surfista domina o mar, né? Ambos se integram. O velejador usa o vento para impulsioná-lo e o surfista usa a água para permitir fazer manobras de desenhos. Quer dizer, o surfista faz obras efêmeras, que são os desenhos na onda, que logo, logo se dissolvem. E ele exercita o seu corpo e tem uma plástica muito própria, tem elementos de física, de hidrodinâmica, que hoje em dia são muito pesquisados, e uma prancha de surf tem uma sofisticação muito grande hoje em dia, como também na vela, nas regatas. Então, eu digo, recentemente estava pensando, eu não ia à praia, eu saía do continente para entrar no oceano, né? É a junção continente-oceano, terra firme e mar, né? É uma mudança de território no planeta Terra, né? Nós estamos então no momento na momento de translação, estamos a caminho do equinócio, o ponto de equilíbrio da primavera, que marca a primavera, saímos do solstício, que marca o início do inverno. Então, acho que essa visão de maré, de mundo, de terra girando em torno do sol, essa visão holística, visão de esse pale blue dot in the sky, quer dizer, aquele ponto azul que uma nave indo para Marte filmou a Terra como último referencial da Terra no horizonte visual. Então, nós estamos aqui situados nesse espaço cósmico, nessa poeira cósmica, mas com muita, muita riqueza, muito potencial positivo. Eu vejo, às vezes dá um pouco de desânimo e tal, mas cada dia é uma oportunidade de exercitar o seu talento, sua capacidade, suas limitações e fazer algo melhor para você, para o mundo, para a cultura. É um privilégio que cada um de nós tem, nós temos de viver nesse momento. É um exercício que eu não sei se é possível. O que você consegue se lembrar, de alguma maneira, o que era o futuro para você quando estava ali naquele momento ou naqueles momentos com a prancha debaixo do braço ou sob os pés no arpoador, em comparação até com o que a gente entende como futuro hoje? Rapaz, era uma coisa preocupante, porque principalmente não tinha o peso da responsabilidade. Eu digo, nossa, meus pais me educando, como é que vai ser para educar um filho, a responsabilidade de ser um profissional no futuro? Era um peso muito grande em termos de mais responsabilidade. Em termos de físicos, de mundo material, trabalhava-se com ficção científica naquela época. 70 e poucos, o ano de 2001, Odisseia no Espaço, né? A gente trabalhava com um HAL, era o computador que lia o lábio das pessoas, né? Já havia uma preocupação, e a arte, ela é muito visionária, na medida que prevê o futuro, né? A arte já imaginava esse mundo de ficção científica, mas eu não imaginava viver realmente um mundo de quase guerra bacteriológica, né? Eu sonhei que um carioca descobriu a cura da Covid e pingou num conta-gotas no Rio Guandu a fórmula, e todo mundo bebe água e todo mundo está curado. Seria isso o ideal, entendeu? Eu tenho uma imagem, que eu moro perto da lagoa, dos índios andando aqui pela lagoa, os tucanos sobrevoando, indo à praia, índios no Leblon na praia, nadando, capivaras, aipim, mandioca, como vocês falam, né? Arara sobrevoando o rio. Eram Eu os acho isso verdadeiros bom. inocentes do Leblon. São exatamente os pioneiros, né? Eles estavam lá. Então, essa imagem, o meu símbolo do WhatsApp, é um curumim, é o índiozinho que morava na lagoa, entendeu? Então, eu acho que
o Rio, ainda ontem eu ouvi o embaixador Marcos Azambuja falar, é uma cidade que não expulsou a natureza de dentro dela, embora conviva, maltrate, mas não expulsou a natureza. Muito bem. Gustavo, a conversa com você atravessaria os tempos, assim como você atravessa os tempos pelo seu conhecimento, sua disposição. Um prazer enorme conversar com você. Muito obrigado. Espero que eu tenha mais oportunidades como essa e que as pessoas que o escutaram também. E quem quiser ler essa sua relação com o tempo, inclusive como homem que o prevê, pode buscar suas colunas no Publish News. Bom, eu agradeço o convite gentil, eu, Ricardo Carrenho, Leonardo, você, a turma toda do Publish News, um marco no mercado editorial, um veículo que tem agilidade e profundidade em transmitir esse conhecimento. E o que eu posso desejar é que leiam mais, mas não só, nós lemos, difundam a leitura. Vamos fazer, eu brinquei outro dia, falta, a gente tem que usar um pouco a regra da homeopatia, falta no programa Big Brother um móvel, uma estante de livros. Vamos fazer uma competição em que vai ganhar um carro, quem souber a poesia lá do Castro Alves, ou quem adivinhar um verso do Tom Jobim, ou se não precisa ir muito longe, o Pedro do Castelo Branco. Eu acho que quem lê já está inoculado pelo vírus. Temos que difundir mais o conhecimento, que é a fórmula de melhorar a sociedade, de melhorar o povo. O ativo intelectual é um ativo que ninguém tira. Eu acho que isso é que falta nesse país. O material é bom, mas sem a base intelectual, um povo não se aprimora. Eu acho que a gente tem a obrigação de difundir conhecimento, de difundir hábitos saudáveis. É uma responsabilidade nossa para com o bairro, a cidade, o estado, o país, a terra e a humanidade toda. Muito obrigado. Perfeito. Muito obrigado. Eu que agradeço. Um bom dia a todos. Um prazer muito grande. Tudo de bom para vocês. Cuidem-se.